Pessoal, a XRP ficou feia agora, porque a gente desenhou um corpo real inteiro aqui no diário para baixo dessa LTA que estava sustentando todos esses fundos ascendentes. Com aquele food de ontem, envolvendo a Téter e o ataque de Israel hoje contra o Irã, acabou que degringolou para baixo. Então é possível que a gente esteja desenhando uma fuga. Descendente, como o final de semana ainda está bem no começo, não está fora do radar a gente desenhar talvez um fundo duplo, com essa agulhada aqui para 0,40 e alguma coisa. De repente a XRP pode fazer um belo W. Mas pode também estar tá desenhando uma outra cunha um pouco mais ampla, ou seja, linkando aqui fundos descendentes de uma forma. Mas isso não, isso não dá para confirmar agora. A gente teria que aguardar. Uma, uma conformidade gráfica é, a posteriori para confirmar isso aqui, já que é preciso fazer um novo teste nessa LTA para ver se efetivamente a Cunha vai ficar nessa formatação. Mas o mais impressionante é que depois do apelo protocolado pela SEC, no caso Ripple versus SEC, a XRP. Basicamente fez desaparecer o ímpeto comprador, as forças compradoras é, sumiram e ela só vem é, basicamente é, reagindo às movimentações da BTC. Começou com, a, com o próprio protocolo do apelo pela SEC, naquela mega agulhada de 3 de outubro, que, que coincidiu com o com um ataque de Teherã contra Israel, e depois, agora, com esse food da Tether, ela acabou perdendo mesmo a grande cunha. Então, para retornar o que era um suporte, vai se transformar numa resistência. Então, mesmo que a gente retorne, vai travar em 053, 054 e, mesmo que retorne, vai travar na altura da nuvem, vai travar na mediana do canal de Keltner. Então, a XRP vai encontrar é, um, um, dias é, conturbados com várias resistências para serem superadas. Lembrando que esse ativo pode eventualmente. Numa rejeição do apelo da SEC pelos tribunais americanos, pode eventualmente reagir de forma espasmódica e isso aqui se repetir. Ó, a longa acumulação triangularizada sucedida de um pump espasmódico. Isso aqui pode se repetir, justamente porque qualquer notícia no sentido de inviabilizar o recurso da SEC pode acabar promovendo uma explosão ascendente pela XRP. Daqui a pouco o que tá muito sensível é a essa situação jurídico processual. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Binance Coin, Kusama, AVAX, Solana e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.